Olá, sou Félix, tenho 20 anos. Opa, estou aqui. Quanto tempo é que eu estou na escola? Estou este ano, basicamente. Opa, falaram-me num pré-projeto, cancerismo, e eu aceitei porque a minha mãe teve cancro, está a ver? E, opa, acho que senti-me apto para fazer isso. Como assim? E acho que é fixe. Acho que uma pessoa é bom. É uma sensação fixe. Saber que uma pessoa gosta do nosso trabalho e nós agradamos o público e fazemos o público chorar. É fixe. Uma cena espetacular. Foi bom entrar para a escola porque mudou a minha vida totalmente. E porque fiz mais amigos. Então na infância era bom, não me lembro de quase nada, mas devia ser totalmente bom porque era com o meu irmão, com a minha mãe, com o meu pai, então era perfeito. Continuam todos juntos? Não. Ok, então quantos? A minha mãe e o meu pai estão separados já faz muito tempo. E é isso, e não foi igual, a infância não foi igual. A infância foi boa, a partir de um certo momento é que a separação ficou pais, meio estranho, mas consegui crescer com isso, normalmente. E pronto, e depois daí foi, o meu irmão foi como um pai para mim. Desde que o teu pai foi embora de casa? Meu irmão ficou e então foi como um pai. Depois ele também teve de sair porque tem a mulher dele. E então constituiu a família, ele, com o teu irmão? Fiquei só eu e a minha mãe. E então eu tenho uma ligação muito grande com a minha mãe. E pronto. Eu no quinto ano não ia à escola. Era muito agressiva, andava sempre à porrada. Teve influência. Teve muito. Eu era muito agressiva, eu lembro-me que eu tive de ir ao psicólogo porque eu ouvia vozes na minha cabeça a dizer para eu me matar. Ter saudades é comum a toda a gente. Se matassem muita gente morreria. Bom seria não as ter, era sinal de que o passado ainda seria presente. E que saudades não havia da vida de antigamente. Bom seria não as ter constantemente. Sou a Yara, tenho 22 anos, sou da Maia e vivo com os meus pais, com o meu irmão mais novo e com os meus dois filhos, que é o Mateus, tem 6 anos, e o Leandro tem 4 anos. Lembro-me um bom momento que foi ser mãe, ter os meus dois filhos. E o momento mau foi quando o pai dos meus filhos me abandonou grávida. A experiência na escola foi boa. Gostava de ir à escola, nunca faltava. Só que o que não gostava era de estudar, tirava más notas. E também não gostava de ser a mais velha da turma. Porque reprovei uma vez no quinto ano, 2 vezes no sétimo. E era a mais velha da turma e não gostava. Os motivos de abandonar a escola foi engravidei e a minha cultura cigana, quando nós engravidamos, temos que viver com os pais dos filhos. A importância da formação é que é nesta formação que vou acabar no 9º ano, que é uma escola diferente, nas outras escolas nunca ia acabar no 9º ano. E é aqui que vou acabar no 9º ano e vou arranjar um trabalho e um futuro para os meus filhos. A escola 10 Homem encontrei foi a assistente social da minha mãe, do RSI. A experiência na 10 Homem tem sido boa, porque gosto das aulas diferentes, aulas de dança, teatro, malabarismo, costura, artesanato. Toda a gente, se matassem muita gente, morreria. Ou seria não as ter assim?
Rezo-me, por exemplo, quando eu estou triste, peço para falar com uma setora, com uma professora e desabafo com essa professora. Por exemplo, quando os meus filhos não têm escola, eu trago-os comigo para a minha escola e nas outras escolas não era possível eu trazê-los comigo. Isso é uma ajuda para mim. Que nesta escola foi a minha primeira vez que eu fui à praia, que nunca tinha ido, e não sei. Tinha 21 anos quando fui à praia pela primeira vez. Pela primeira vez fui ao Senhor de Matosinhos com a escola e andei na... na roda gigante e saí de lá muito mal, porque nunca tinha andado nessas coisas e saí enjoada. Mas para mim foi bom, porque experimentei uma coisa que nunca andei. Bom seria não as ter constantemente. J'étais commissaire à la Commission européenne et chargée de l'éducation. Et j'avais observé depuis longtemps qu'il y avait un problème en France, mais aussi dans d'autres pays européens, concernant les jeunes qui n'arrivent pas à rentrer dans le système éducatif classique. Pour toutes sortes de raisons, en général des raisons familiales, l'entourage familial ne s'est pas occupé d'eux, ils sont en dehors complètement d'un certain nombre de choses, et ils ont tendance à se replier sur eux-mêmes et à considérer que l'éducation, c'est pas pour eux. Et donc, j'ai eu l'idée de créer ce projet des écoles de la deuxième chance. Et nous avons écrit à un petit groupe de personnes, nous avons écrit ce qu'on appelle le livre blanc. Le livre blanc, ce sont les données de base de ce que doivent être les écoles de la deuxième chance. Quels sont les buts, quels sont les objectifs? Alors, manifestement, les objectifs, c'est d'abord de traiter les jeunes individuellement. Chaque personne est différente, c'est-à-dire que ce n'est pas un enseignement qu'on distribue du haut d'une chaire et puis ceux qui peuvent attraper cette information l'attrapent et les autres ne peuvent pas. Il faut donc être proche des enfants, enfin des jeunes. Vanda vagyok, most tudom, nyáron betölteni a 20-at. Ez az 5. évem már itt Pesten, és az 5. évem, hogy így komolyabb szinteken tanulom a zenét, de már 6 éves korom óta egyedülök. Egyébként fújjázni is tanultam, szóval így végig közel állt hozzám a zenét. Ebben az iskolában ez az első évem, most szeptemberben kerültem ide, és ez egy nagyon jó megoldás volt arra, hogy úgymond megkönnyítsem kicsit a hétköznapjaimat is, mert tényleg nagyon toleránsak az összes tanár és segítőkészek mindenben, valamint megértik, hogy nekünk a zenei tantárgyak a legfontosabbak, és segítenek a legfontosabb információkat úgy átadni, hogy ez ne okozzon különösebb stresszt, és tényleg ezt így az órán megtanuljuk, és emellett legyen elég időnk a zenére. Most fogok júniusban majd felvételizni a Zeneakadémiára, remélem sikerrel. Az életemet igazából majd egy zenekarban tudnám elképzelni, vagy ilyen kisebb kamara együttesben. Zeneterapeuta lehetek, mert úgy gondolom saját tapasztalataim alapján, hogy a zene nagyon sok mindenre jó. Segít úgymond ezt a lelki egyensúlyt is fenntartani, és hát betegeknek is segíthet, úgy gondolom, akik klasszikus zenét hallanak, vagy ilyen körökben lehetőségük van mozogni. Szóval mindenféleképpen szeretnénk majd segíteni az embereknek. A zenetanárok is segítettek abban, hogy majd itt felmegyenek 8. osztály után Pestre. És nagyon örülök egyébként, hogy ez így összejött, és így eljöhettem a
fővárosban, mert így volt arra is lehetőségem, hogy belenézzek ebbe a mindennapi koncert, próbák, stb. Amilyen zenésznek az élete igazából. És hát a családomban nincsen senki, aki zenél. Van egy öcsém, ő is elkezdett zenélni, meg amúgy, de ő végül nem folytatta, de mindenki nagyon szereti a zenét, tehát így közel az egész családomhoz, és szívesen jönnek a koncertjeinkre mindig. Érezzék, hogy van egy ilyen kifinomult zene is, hogy azért tényleg ne halljon ki, mert egyre kevesebben járnak koncertekre, de hogyha kicsinek mindenki egy kicsit zenél, akkor úgy lehet, hogy szívesebben járnak meg később, és nem lesznek teljesen ilyen elutasítóak ezzel. Mindenféleképpen szeretném, hogy sikeres zenész legyek, és hogy a zenével tudjak majd valamit adni itt Magyarországon, vagy bárhol, ahol vagyok. Szóval Oberfrankut István vagyok, 2004-5-én születtem Budapesten, zenész családból származom, apukám cimbalmos, anyukám részéről nincsen túl sok zenész, de ott is felelhető. Nagyapám heged is volt, szinte az egész család a zene körül forog. Igazából 6 éves korom óta hegedülök, 10-12 éve most arra. 14 évesen felvételiztem a Bartók Béla zeneművészetibe, oda felvettek, és nehéz volt a középiskolát, úgyhogy megpróbáltam hát ezt átidalni egy olyan iskolába, ahol toleránsabbak ugye a zenei téren, és itt találtam rá erre az iskolára, ahol könnyebb úgymond az élet abból a szempontból, hogy értékelik azt, hogy zenészek vagyunk, meg hogy normálisan állnak ahhoz, hogyha nem tudunk bejönni egy program miatt, akkor nem egyből fejünket veszik, hanem megmondják, adnak egy következő időpontot, amikor tudunk vizsgálni a dolgot. Most Lakatos György tanárulnál tanulok hegedűt. Ő egy nagyon kiváló hegedűs, és sokat tudok tőle tanulni. Ilyen téren tökéletes nekem. Igazából bármit meg lehet vele beszélni, tehát tényleg nem egy tanár-diák kapcsolat, hanem többen már. Igazából most lettem 19 éves ebben a hónapban. Nagyjából mindennyit még kell mondani, és esetleg van kérdés, akkor... Hi, I'm Jennifer. I've been at Phoenix over 5 weeks now, and I am learning life in the UK. Bob's the main manager, she's brilliant, and also Rinker is my, I love him, he's a very great teacher, and he's been teaching us life in the UK, and after that I want to do my own business, because I'm a single mom of kids, so I want to do my own business, so after life in the UK he's willing to help me to start my own business and to carry on for education. Because I was a Jamaican, came over here, didn't have much education, so I'm trying to improve my life a bit better for myself and my kids. And basically, he explained and break it down a bit better for me to understand and like studying the life in the UK, because I practice what is like not the same as how he showed us or explain it, that we understand in our different languages and to help each other, supporting each other in whatever we are doing. Hi, my name is Fiat, and I used to work, I used to go to school for Fairfield, but now I was like at home doing nothing, just playing games, waking up late. I'd love to, like, I heard about the program called Phoenix, which would help me, like, what I wanted to do later on in life. Loved it. So I started going, and, like, when I went more, he told me, like, what I could have done, like, what I wanted to do, like, towards car dealership and, like, work abroad. And, like, that's what I wanted to do in the end. Basically, I came straight from secondary school, and while I was looking at A-levels, so like that's the typical like education route, I found this course, and it was an alternative to A-levels, and I wasn't
keen on going to A-levels because it's quite a focused setting. It's quite, I don't know, it's not as, like, it doesn't have a lot of freedom in terms of, like, creativity. So I saw this course and it was solely based on media, and I felt like that suited me a lot more because, I don't know, like, education in secondary, I wasn't entirely happy with it, and I feel like A-levels are quite similar to that. So this course, like, it gives you a lot of creative freedom, and like it helps you to explore like what you possibly like to do in the future. And I still don't know what I want to do in the future, but I feel like this course will allow me to explore it and find out what I want to do. Coming to college and being at Boom.Zoom has given me a lot more freedom and a lot more creativity in what I want to do, and it's helped me find what I want to do. So before I kind of liked being in front of the camera, but now I prefer being behind and doing a lot of the technical stuff. Mm-hmm. And yeah, I tried to do sick form, and mm-hmm. The sort of the education that the school was out for us, but it didn't work for me like at all. Like, just I feel like it was like too sort of like, I don't know, too like serious and too like closed off. Mm-hmm. And I didn't really feel like welcome in the school. But mm-hmm. like here at Boom.Zoom, like we have like a really good rapport with our teachers. Like mm-hmm. everyone sort of gets on for the most part. Mm-hmm. And like obviously we're still teenagers, but like everyone's like a good person here. Uh-huh. And it's just like we're all into the same things, into the same like media and all of that. And also, like I never really thought about being a director before, because I thought that was like a thing that like strong, like confident people mm-hmm. did. But now I'm like feeling more and more like I could be a director and like think we're in like indie films. Sure. Well, I'm definitely into the film and TV industry. Mm-hmm. Possibly some sort of route into directing. Mm-hmm. That way, or cinematography. Mm-hmm. That kind of angle. Uh-huh. Una ragazza sempre cioè solare, nel senso, e che gli piace cucinare. E tutte le materie principali, e poi facciamo merceologia, marketing e merceologia che è in igiene insieme e marketing, e poi vabbè cucina con il laboratorio. Mi piacciono i dolci, mi piace fare pasticceria, cioè mi piacerebbe svilupparmi sul mondo della pasticceria. E vabbè anche gli altri luoghi, cioè primi, secondi, mi piacciono, però preferisco pasticceria. Mi sono, non lo so, niente, cioè, è stato bello, perché poi quando ho visto che sono riuscita a passare l'anno, dopo essere stata bocciata l'anno prima, sono stata molto, molto positiva nel fatto che comunque ce la faccio e che questa scuola mi ha migliorato. Io sono Giovanni Tomasello, ho 17 anni, sono nato in Sicilia a Paternò, provincia di Catania. Mi sono trasferito a Milano, non a Brescia, quando ero piccolo, tipo verso i 2 anni, 3 anni, per problemi di famiglia, lavoro e problemi vari. E niente, cioè, sono 2 anni, devo dire. Poi in Sicilia non ci vado assai, magari come fanno certa gente che si trasferiscono e poi scendono giù a trovare familiare, cosa perché i miei sono tutti a Milano, tranne quelli che fortunatamente non voglio vedere che sono rimasti giù, e basta. Durante il giorno quando sono a scuola non possiamo fare tanto, sinceramente. Cioè, ci alziamo la mattina verso le 7,
per scendere giù alle 7:30 e far colazione. Allora, ci sono due indirizzi. Uno che sarebbe cucina pasticceria di qua, e l'altro che sarebbe sala bar, che è appunto quello che sto studiando io. Però adesso quest'anno hanno aggiunto anche il turismo, che parte dalla prima, infatti in prima ci sono tipo tre settori: turismo, sala bar e cucina. E fate anche delle materie curricolari normali, come quelle della scuola? Sì, beh, italiano, italiano, inglese. Là abbiamo anche matematica, scienze, geografia, storia, che sono tutte materie normalissime, tranne magari sala bar, pratica, l'alimentazione, merceologia, che sono materie nuove che in altre scuole non fanno. Ter saudades é comum a toda a gente. Se matassem muita gente, morreria. Bom seria não as ter, era sinal de que o passado ainda seria presente. E que saudades não haver da vida de antigamente. Bom seria não as ter constantemente. Quem diga sei lá, tenho saudades de tudo do que fiz e que perdi. Sensata, fiz asneira. Eram tempos em que sonhava. Ter saudades é comum a toda a gente. Se matassem muita gente, morreria. Bom seria não as ter, era sinal de que o passado ainda seria presente. E que saudades não havia da vida de antigamente. Bom seria não as ter constantemente.